Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui mais uma vez na minha conta principal. Por quê, galera? É o seguinte, hoje estamos aqui com o executor aqui para uparmos para o nível 5, se eu não me engano, acho que a gente consegue upar ele. Pra quem não viu, eu ganhei 50 executores no baú, naquele baú novo que lançou lá de maior campeão, eu acho que é o nome. Então a gente já vai aproveitar para upar ele para o nível 5 e vamos fazer um deck com o executor. Mas é o seguinte, galera, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve aí embaixo. E também não esquece de deixar o seu like, lembrando que estamos aí chegando na marca de 120 mil inscritos. Eu queria agradecer muito vocês que batemos 110 mil inscritos aí recentemente. Então já ajuda o canal, compartilha o vídeo, se inscreva no canal se você é novo. E é isso aí. Bom, vamos lá, sem mais enrolação, bora upar o executorzinho show aqui pro 4. Vamos lá, upa pro 5, meu neném. Muito bom. E estamos na metade para chegar no nível 6. Estamos aqui a 400 de XP para chegar no nível 11, galera. Mas eu acho que mais uma carta que eu upar a gente pega nível 11. Vamos então criar um deck dele aqui. Eu vou criar um deck bem daqueles bizarros que eu sempre crio, eu já volto. Bom, galera, então o deck bizarro da vez é esse aqui de Tornado com o Executor, Brabo de Elite, Torre Inferno, Espelho, Horda de Servos, os Goblins Lanceiros e a Bola de Fogo. Se vai dar certo, só Jesus vai saber, né, meus amigos. Bom, partiu então puxar aqui uma batalhazinha. Vamos ver o que vai sair de bom aqui pra nós. Beleza, pegamos aqui o Tai de um clã BR ainda. Que beleza, hein. Vamos lá, molecote, o que você tem pra nós aqui? Eu já vou começar jogando meus Goblins aqui pra ver o que ele tem. Jogar uma Torre Inferno aqui. Ok. Vou fazer o seguinte, vou jogar aqui, ó, na mosqueteira. Beleza. Beleza, tranquilo. Mano, Torre Inferno pra destruir gigante é uma maravilha. E ele não segurou nossos barbos de elite, eu não sei por que ele fez isso. Então já que ele não... Já que ele deixou, então vamos jogar aqui desse lado também, ó. Ih, mano. O cara largou a partida? Oxi. Não entendi. Oxi. Ah, ganhamos, né? Pô, tudo bem que, né? Não foi lá aquelas partidas. Mas o importante é que a gente ganhou, né, mano? Vocês reclamam tanto que eu não ganho uma partida? Então, fazer o quê? Vamos ganhar essa bagaça, né? Vamos aqui abrir um baúzinho. Relâmpago. Adoro relâmpago, velho. Bom, galera, já que a gente ganhou esse primeiro na cagada, a gente vai fazer um desafio clássico que eu já tenho aberto aqui. E a gente vai colocar um deck bem bizarro. Bom, galera, aqui está o deck bizarro que criamos, né? Eu fui montando, fui pegando umas cartas bem diferentes. A única que não tá upada a nível de torneio é... justamente o foguetão, mas eu vou deixar ela assim por enquanto pra gente não upar de nível. Bora lá puxar nosso desafio clássico aqui, vamos ver o que a gente arranca desse bagulho. Porque papai, vai ser difícil ganhar alguma coisa, hein. Vou falar a real pra vocês aí, hein. Ah, vamos começar com o executor aqui atrás. Dá pra gente jogar uma fornalha aqui também, ó, pra ajudar o executor. E lá na frente a gente joga o corredor. Eita! Eita, preula, não tava... Ih, caceta, fodeu. Fodeu, papi, me ajuda, papi. Me ajuda, papi. Não, internet, não fode, internet. Vai, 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 vai. Beleza, beleza. Ah, entendi porque que ele jogou outro. Mano, por que que minha internet tá tão ruim, cara? Puta com... Nossa, internet, não, internet, na moral, não. Ah, a gente tem foguetão, verdade. Foguetão eu acho que dá bom pra gente. Pra gente matar as três mosquetas. Vai, internet, filho da puta! Ah, buçanha! Internet, desgraçada.
Ah, galera, na moral, vou deixar o cara ganhar, porque, mano, na moral, eu não vou nem, atacar mais, leva tudo essa merda aqui. Depois dessa bosta dessa internet aí também, já tô puto já também. Já vai, ganha de mim essa merda logo, vai. Ah, mano, pelo amor de Deus. Mano do... Mano, na moral, que vontade de socar essa desgraça, velho. Que... Bom, galera, depois desse rage que eu dei aí por causa da internet, não dá nem pra jogar mais. Eu vou puxar uma partida aqui, minha internet vai cair. Não sei porque que tá assim. Eu vou dar umas bicas nela aqui pra ver se ela volta a funcionar direito. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal se você é novo. Bora ajudar a bater a meta de 120 mil inscritos aí, se você puder compartilhar com seus amigos. E é isso aí, até o próximo vídeo. É nóis, fui!